É porque te vi a ti. À volta para cá, Amélia, ficaste com a cara muito grande, agora ficas com a cara pequenina, que é mesmo. Temos quase um pouco. Não, sabes que é? Eu quero que fiques aqui com a cara muito grande. Pois é, vejo-te, pois é, vejo. Eu não esqueci a volta para cá, agora tem que ser. O objetivo é esse. Tá bom. Tive-me uma casa onde é que andava. Estava a dormir.